Olá, Dimas Santiago aqui. Todos estão sabendo das grandes dificuldades que nossos irmãos do Sul, especialmente do Rio Grande do Sul, estão passando neste momento. Grande catástrofe que destruiu sonhos, destruiu casas, destruiu famílias, que levou pessoas, vidas. E isso pode ser um desastre para chamar também a nossa atenção para que possamos chegar à conclusão de que correrias diárias, lutas diárias, pelejas diárias, discussões, brigas por coisas materiais deste mundo não vão nos trazer e nem nos garantir a paz, a serenidade, a tranquilidade. Dentro de nós tem um espaço vazio, somente o Criador, com o Espírito Santo, pode preencher. Então buscai primeiro o reino dos céus e a vossa justiça, porque o que é deste mundo ficará neste mundo. Nós somos alma e não corpo. O corpo veio do pó e do pó vai retornar, mas a alma voltará para sua fonte criadora, o Criador de tudo que há, de tudo que existe. O Criador do Universo, que nós o conhecemos como Deus, em nossa língua portuguesa. God, in English. E Jeovah, em hebraico, e por aí vai. Então, Deus depende da língua, né? Tem muitos nomes. Mas o fundamento é um só. Somente uma força incrível e criadora que criou e administra todo esse universo. Não se trata de castigo às tragédias que acontecem. Não se trata de maldade de Deus. Mas pode ser semente que plantamos ao destruirmos a natureza com poluição, com falta de amor, até mesmo pela natureza. Nós somos uno. A natureza e nós somos uma coisa só. É como se fosse 10 dedos de uma mão. Cada dedo é muito importante para o bom funcionamento das nossas mãos. A natureza precisa cuidado, porque como parte de um todo, nós também somos responsáveis pela preservação da mesma. Neste vídeo também eu quero explicar para vocês os motivos que causaram esse desastre no Rio Grande do Sul. É um fenômeno da natureza. Vem comigo que eu vou explicar. Aqui nós vemos, eu desenhei aqui o mapa do Brasil com todos os seus estados, que dá para entender mais ou menos, ok? Então, o deslocamento de um corredor de umidade que veio do norte do Brasil, do Amazonas, em direção ao sul do Brasil, especificamente sul de Santa Catarina e o estado do Rio Grande do Sul. Então, esse deslocamento de umidade que veio do norte para o sul e ventos fortes que de encontro, que vindo do oceano, veio de Atlântico de encontro com essa corrente de umidade, e ar e corrente de ar frio que veio da Argentina,
Então, esses três sistemas, corrente de umidade do norte, corrente de ar quente que veio do Atlântico e do centro do Brasil, aqui, que é uma pressão atmosférica, que não deixou o sistema circular para o norte e nordeste do Brasil. O normal seria um sistema circular e as chuvas serem espalhadas em todo o país e sobre o Oceano Atlântico. Essa pressão atmosférica aqui no centro do Brasil, o qual não chovia, mas tinha céu claro, e essa pressão não deixou que a frente que estava aqui formada aqui sobre o Rio Grande do Sul subisse. Então toda a umidade ficou localizada aqui no extremo sul do Brasil, provocando toda a inundação. Então, de novo, corrente de ar úmido que veio do Amazonas, mais corrente de ar gelado que veio da Argentina, e a pressão atmosférica, corrente de ventos fortes que vinham do centro e do Atlântico. Essas três fontes prenderam esse sistema aqui no sul e ele não circulou. Então, toda tormenta, toda catástrofe ficou aqui em cima, provocando toda essa tragédia. Deu para compreender mais ou menos? Então é isso, eu queria mostrar para você mais basicamente, através do estudo que eu fiz, através de estudo meteorológico, a ciência, né? O porquê desse fenômeno catastrófico sobre o sul do Brasil. É isso. Meu canal, normalmente, eu ensino a língua inglesa para quem quer aprender inglês e ensino português para quem quer aprender português. Então, siga meu canal também e, no momento, nesse momento tão difícil lá para o povo do sul, eu quis colocar esse estudo aqui, para clarear um pouco o porquê disso, né? Porquê dessa catástrofe lá no sul. É isso. Vamos todos juntos pedir a Deus que abençoe aquele povo, as pessoas que perderam vidas, que perderam seus bens. A gente sabe que muitos recursos materiais e financeiros estão chegando. Mas o principal é que as pessoas tenham força espiritual, não é isso? Força psicológica. E nisso vai depender, sim, de uma força extra muito forte para superar todos esses momentos. E essa força, essa potência extra, só o Criador de todo o universo, que do nada tudo se fez. Como do nada Deus tudo se fez, tudo será reconstruído, viu, meu povo gaúcho? Deus está trabalhando. Você não ficará na mão. Deus vai te honrar. Tudo será reconstruído. E saber que você é alma e não corpo. Deus abençoe vocês grandemente. Beijo no coração. Dima Santiago. Quiseram lá seguir o meu canal, DIM0510. Deus abençoe a vida de vocês grandemente. Beijo no coração. Amém.